Nível do lag nesse jogo é qualquer coisa. Será que eu ferrei noutra altura? Não me dá bem jeito também. O jogo lagado, não consigo fazer várias coisas com M40. Não percebo, meu. Está assim tudo lagado, não percebo. Não faz sentido nenhum. Oi, apanharam. Mas não pode chegar lá, caralho. Para onde? Meu Deus, o jogo está tão lagado, o que é que se passa? Ah! Onde está o outro? Crazy. Oh, very strong. Está tão estúpido, meu. Está todo lagado, diga-me umas kills, pá. Isto está horrível, porque está lagado, meu. Está acima de cada um. Isto foi tão mal mandado, meu. Eu sou noob, só posso. Quebrão. É para o carro, quebrão. Olha. Vai dar onde? Ai, porque que o jogo está lagado, mano? Vou para cima dos prédios para não fazer um real game. Olha, levou-me o colete todo.
Ah, para o caralho, mano. Como é que está o gajo que sou como? Está pouco estúpido, pá. Tudo lagado, mano. Se eu ganhar isto, foda-se. Que nojo de jogo. O que se passa? Meu Deus. Foi headshot! Não! Ai, que vitória tão estúpida! Headshot com lag, meu. Que é isto? Nunca joguei isto com lag, meu. Que é esta porra?